brincadeira de Kabum. Eles já tomaram um sacode do caralho, irmão. Já começou a balançar aqui baixinho. Ih, se bater no costado vai machucar. Se bater no costado machuca. Não tem embarque hoje não. Aí, esse aqui tá cheio de processo. Até eu que tinha feito essa parada aí. Léo, você não tá sentado no guindaste. E além do que, vou te dizer uma coisa, ele já tem problemas demais, você sabe quem tá na sexta, né? Então são os dois gerentes. Hein? Os dois gerentes da cidade estão lá. É o gerente, tá? É, aquele baixinho é o gerente. É só isso, ele já tem problema suficiente. Cara, tô carregando o laptop, tô carregando a porra toda. Puta que pariu! Vamos pegar ele de novo. Aí esse guindasteiro tá na rua, mano. Tá. Sai daí!